Salve, salve moçada, aqui quem fala é o Edinaldo e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Among Us aqui no canal, galera. E hoje vamos fazer aqui um tema de presidente versus o prefeito, galera. E como que vai funcionar? Bom, vai ser um tema de versus pra ver qual é a melhor função e eu vou jogar com as duas funções. O presidente, ele pode fechar a reunião a hora que ele quiser, tipo, se ele vê que estão votando errado, ele fecha a reunião e cancela. E o presidente tem mais poder de voto, ele tem 5 votos ali por enquanto. Por enquanto não, né? Ele é muito roubado. Mas se ele tirar um palhaço, aí vai ser difícil, né? Aí vai ser complicado. Chamei o pessoal pra jogar no meu Discord nesse vídeo, então se você quiser jogar, o link do meu Discord tá aí na descrição. Já deixa muito like, porque o like, galera, o like dá muita força aqui pro canal. Então deixa muito like se você gosta de Among Us e do meu canal. Rumo aos 40k e sem mais delongas, simbora pro vídeo. Mas antes de começar o vídeo, eu quero apresentar a vocês a Rei dos Coins, que é uma loja que vende gift cards com o menor preço que tem. Lá você vai achar para Steam, PlayStation, Xbox e também para vários jogos e assinaturas como Netflix, Discord Nitro, Spotify, etc. Então, cara, não perde tempo. Você tá procurando um gift cards? A Rei dos Coins é o melhor que vai te oferecer com o menor preço e sem problema algum. Acessa lá e é isso. Simbora pro vídeo. E simbora, galera. Começando aqui a primeira partida e seremos o presidente pra começar, mano. Aí na próxima seremos o prefeito. E vamos nessa, sou presidente contra o prefeito que tem 5 votos. Mas não é contra porque nós dois somos tripulantes, então a gente tem que jogar junto. É contra no sentido de qual é a melhor função, né? Então vamos nessa, ó. Simbora. Mano, eu só acho que deveria ter uns 3 palhaços, né, galera? Sei lá, mano. Vai que o prefeito vota errado, aí eu dou barra finish. Nossa, isso é da hora. Eu meio que ia salvar a tripulação, no caso. Mas o que vocês preferem, galera? Presidente ou é prefeito, mano? Vota, dita aí nos comentários. Beleza, tô fazendo as tarefas. Olha o cara teleportando, mano. As ideias. Beleza, tô fazendo as tarefas aqui, mano. E tem um cara seguindo. Vou falar aqui. Você não vai fazer tarefa, não? Você não vai fazer tarefa, não? Porque senão eu já ia expulsar. O Reginaldo não morre. Pensei que o rei tinha morrido. Ah tá, sou seu protetor solar, Rid, credo. Mas tá no spa, mas tá de noite, fala aqui, tá de noite. Não quero protetor solar. Fui skip então. Acho que não falaram nada a respeito dos 3 corpos aí mortos, né? Tá, acho que tem glutão. Sou palhaço, disse o Nicolate. Tá bom, vamos skip. E mano, na primeira reunião eu nem prestei tanta atenção, porque na primeira reunião tem nada, né, mano? Só tem um glutão e 3 impostores só, eu acho. Só botaram O2, mano, olha esses caras, mano. Vou fazer as tarefas aqui, ó, já fizeram, beleza. Será que tem mecânico? Fiz aqui. Oxe, o cartão, mano. Beleza, fiz. Eu tô só rushando as tarefas, não tô nem prestando atenção direito. Reportaram. Mano, e agora? Mano, eu espero que achem alguma coisa. Não reporta. Ué, por quê? Eu vi a pessoa vindo. Onde tava? Onde tava? Foi o Raul. Então eu voto, então eu voto. Cara, será que é palhaço? Pode votar no Raul, sério? Mano, cara, e se for palhaço, galera? Risco. Ah, ele falou oxe, nem... Ah, mas eu vou finalizar, galera. Ele nem se defendeu, mano. Ele nem se defendeu, cara. Mano, eu vou finalizar a reunião, galera. Eu acho que é palhaço. Qualquer coisa eu vou seguir ele, mano. Eu vou finalizar a reunião porque eu acho que é palhaço, mano. Cadê ele? Ele aqui, ó. Mano, se ele entrar no duto, eu acho que é ele. Não, calma aí, não falei errado. Meu Deus, deixa eu fazer essa tarefa, mano. Calma, calma, calma. Ah, mano, acho que eu vou votar nele. Acho que eu. Mano, acho que eu vou. Revogar. Mano, acho que eu vou votar nele mesmo, galera. Mano, eu espero que role reunião ou reporte, mano. Ou que eu aperte o botão. Vou apertar o botão, vou apertar o botão. Calma, calma. Reportou, beleza. Será que foi xerife e matou? Não, não foi. Gente, eu finalizei a reunião porque eu sou o presidente. Eu achei que iam votar no palhaço, mas agora eu mudei de ideia. Vamos votar no Ray. No Raul, né? No Raul que eu quis dizer. Ah, nem vem. Vamos votar. Vou até me revelar aqui, revelar minha função. Vamos nessa. Eu nem tava perto do cara, sei não, sei não. Votei já. Mano, se for palhaço, é culpa do Bizinho, né? Se for palhaço, é culpa do roxo. Reginaldo, qual o seu número de presidente? Votamos, galera. Mano, olha o palhaço, velho. Mano, ó o palhaço, velho. Mano, se for palhaço, gente. Ai, que susto, mano. Imagina se fosse palhaço. Bom, o Glutão já comeu um impostor e vai facilitar a nossa vida. Mano, se fosse palhaço. Mano, a gente tava ferrado, tá? Mas e se fosse palhaço de verdade? Eu acho que ia perceber, né? Ia finalizar a reunião, sei lá. Mano, só acabar com as tarefas e GG, tô safe.
que o ISIS tá fazendo aqui, mano? Eu não quero guarda-costas. Eu sei que sou o presidente do Among Us, mas não preciso de guarda-costas. Se bem que todo presidente tem um guarda-costas, né, galera? Eu acho. Finalizei todas as tarefas. Pronto. Ó, calma aí. Ó, o Gold tá nas câmeras. Alguém usa adulto. Oxi. O branco usa adulto. Será que ele é palhaço, mano? Não acho que ele sairia do duto pra fazer gracinha. Vou apertar o botão, galera. Oxi. Matou o palhaço. Eita. Onde tava o corpo? Eu fui engolido pelo Glutão. E mataram o palhaço. Mas tipo, o Glutão morreu. Pera aí, então. Quem é o Glutão? Não, cara. Então, se o Glutão tá morto, tem só um impostor. Acho que foi conjurador. Eu voto no Lucas Carr. Te odeio, roxo. Olha lá o Lucas Carr, mano. Eu sou imortal. Mano, já votei Lucas Carr. Já votei Lucas Carr. Eu sou detetive? Ah, então deve ser o Golds. Nossa. Beleza, voltou o Skip. Que bom, né? Esse presidente aí... Mano, será que pode ser o... Ah, mano. Desempatador. Nossa, mano. É o Golds, cara. É o Golds ou o Pixelar, né? E aí, vamos apertar o botão? Ah lá, sabiam que eu ia morrer. É, sabotar. Ó lá, Golds usa adulto. 9930, calma aí. Mano, é 77730. Que isso, mano, tô vesgo. Pixelar matou, né? Ninguém vai fazer. Isso é sério? Pixelar. Mano, Pixelar. Pode tirar. Falta um fio pra eu ficar imortal. Relaxa, já acabou o jogo. É o Pixelar. Acabou a graça, o impostor. Pô, Pixelar. Eu ia acusar o Golds. Era só você jogar bem. Mentiroso. Não, verdade, verdade. Pô, jogou mó mal. Pera, eu tô confuso. Votei Pixelar. Vota Pixelar. Golds, na moral. Mano. Desempatador. Obrigado, jogo. Obrigado. Obrigado, jogo. Obrigado, jogo. Olha lá. Era amante. Era amante, cara. Ah, é por isso, mano. Vamos pra próxima, galera. Agora temos o prefeito. Tá maluco, mano. Simbora, galera. Começando aqui a segunda partida. E agora seremos o prefeito, galera. Mano, eu acho, galera, que eu escolheria ficar como prefeito, hein, mano. 5 votos é muita coisa. Bom, se tivesse 3 votos, eu seria um presidente, com certeza. Que iam confiar mais em mim. E eu sou amante com o trabalhador, beleza. Ah, mano, eu espero não morrer. Ou que não matem um trabalhador, né, mano? Bom, se matarem um trabalhador, tô morto, mas... O trabalhador pode terminar as tarefas e eu ganhar junto. E atribuidor me vendeu um atributo, mano. Não vou fazer esse scan agora, não. Vou é fazer tarefa. Mano, ninguém vai fazer a luz, cara. Fizeram, fizeram. Não me mata, branco, não me mata. Branco, né? Branco, né? Cara. Branco, né? Não sei se é palhaço. Corpo nas armas. E o Black tava do lado do corpo. Deve ser palhaço. Isso é selfie. Este achou o corpo ou matou? Achei, né? Como assim, gente? Como assim, gente? O Black White é presidente? Skip, skip. Mano, eu vou... Eu não tô tão preocupado por votarem em mim, porque eu tenho 5 votos, mano. Black White é presidente. De qualquer jeito, seus idiotas. Aí, ó, skip aí, ó. Eu coloquei votos anônimos, galera. Pra não, né? Pra não me acusarem. Não, pra não me acusarem, não. Pra não saberem que eu sou prefeito. Porque aí, se eu fizer todas as tarefas, aí mostra pra todo mundo que eu sou prefeito. Beleza, eu vou fazer as tarefas, vai. Mano, do nada me acusam de selfie. Eu detesto essa pessoal aí burro que não sabe diferenciar um selfie pra uma kill normal, mano. É muito óbvio. Não é só porque a morte aconteceu rápido, que reportaram rápido, que é selfie, mano. Mas os caras é burro demais pra entender. Então, fiz aqui. Mano, tô só fazendo as tarefas, cara. Ah, é, eu tenho um scan, né? Tenho um scan pra provar. E aí, presidente? Tá achando que só porque ser presidente aí do Among Us que eu não sou um prefeito bom, né? Eu que mando nessa nave, beleza? Ó, fazer aqui. Vou fazendo tudo, galera. Ih, mano. Xerife, xerife. Mano, rolou... Mano. Rolou um mote ali embaixo. Cara. Pode votar no Dave Cool. Por que no Dave Cool? Vim matando? Como assim, cara? Matou no meio da galera. Não. Foi xerife. Eu vi ele ter deportado um pro corpo.
Mano, nem eu vi, cara. Como assim? Xerife coisa nenhuma. Pode ser xerife, seu burro. Mano, eu não vi teleporte nenhum. Ele matou, eu tava no duto. Ah, mano, você é meio burro, cara. Não sei. Mano, será que eu voto, galera? Se for amante do palhaço... Não, vou skip. Cara, eu vou skip, mano. Ah, eu posso... Mano, eu posso ir votando em skip, galera. Pro trabalhador agilizar as tarefas, mano. Nossa, GG demais. Calma, eu vou fazer meu scan mesmo. Não vou fazer scan, não. Não quero que ninguém pense que eu sou tripulante. Eu quero ser suspeito. Beleza, tô só fazendo as tarefas, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cara, eu sempre faço isso, mano. Eu sempre... No 9 fecha, mano. Não acredito nisso, velho. Eu faço super rápido pra no final não contar. Calma, tem essa task aqui. Beleza. O Race Scott tá só... Mano, eu vou votar nele. Tá só andando por quê? Calma. Deixa eu fazer a luz. Oxe, fiz rápido. Ah, eu sou reparador. Agora que eu vi que o atribuidor me vendeu um atributo. Mano, eu vou pedir pra votarem no Race Scott, porque eu detesto gente andando do meu lado. Ó, bora. Bom, o Race Scott sumiu. Que susto, cara. Mano, eu vou pedir pra votarem nele, cara. Que susto, o cara me deu um jumpscare aqui, mano. Eu achei que finalmente ele foi embora, mas não. Coffee. Eita, coffee. Coffee Glutão. Ai, mano. Comeu o cara na minha frente, mano. Ai, velho, é muito bom, mano. Eu voto no Coffee, depois tira o Ray. Porque ele tá só me seguindo. E eu detesto gente me seguindo. Eu tô suspeitando de uma coisa. Eu tô te protegendo, louco. Eu não pedi proteção. Eu, hein. Vai, bota no coffee. Cara, eu sou doente, mano. Que é isso, doente? / R, doente. Pô, eu não quero ser o atributo do encolate, né, gente? Doente. Oxi. Alguém tenta usar o botão de abate em você, o tempo de recarga da pessoa vai ser aumentado. E ele era o glutão, de fato, porque neutro, né? Tem dois impostores, gente. Poxa vida, quem será o outro impostor, mano? Ai, deu muito ruim, né? Deu super ruim, né? Será que pode ser o Loop, mano? Eu tô com medo de morrer lá no reator, mano. Eu vou lá. Fizeram, beleza. Rachisco... Nossa, mas tem muita gente viva também, não precisa me preocupar tanto. Mano, eu espero não morrer, mano. Calma. Vamos ver se vão matar. Ih, achei que iam pensar na possibilidade de um double, né? Loop, trabalhador. Mano, trabalhador... Mano, se eu fosse trabalhador, já terminava essa partida já, mano. Fazendo todas as tarefas. O trabalhador tá boiando, né? Beleza. Falta só o scan, mano. Vou fazer o scan rapidão. Eu espero que façam a luz, cara. Não fizeram. Nossa, ia mostrar que eu era prefeito se eu fizesse o scan, cara. Bom, temos dois impostores. Na luz. Trabalhador, você que tava com o Loop, viu algo de suspeito? Não foi o Loop, ficou um jurador. É o Racisco. Acho que não é o Racisco. Cara, votei Loop. Mano, pior que tipo, eu acho que tem dois impostores. O trabalhador tá com 14/15. Mano, eu espero que não seja um palhaço da vida, véi. E aí? Não era impostor, beleza. Ah, mano, deu ruim. Trabalhador do céu, faça as tarefas, mano. Faça as suas tarefas, cara. É o Rachisco, mano. GG. Trabalhador... Mano, trabalhador incrível, cara. Cara, era o Nicolate, mano. Que cara é safado, velho. E era o Dave Cool também, né, mano? Então o Rachisco ia acusar errado de qualquer jeito. O Nicolate ia acusar errado também, cara. Nossa, a gente caiu no gongo. Enfim, galera, eu prefiro o prefeito. Mas a gente jogou mal ali, votando errado. Mas tudo bem. Enfim, galera, espero que vocês gostaram desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Se você não gostou, deixa seu like. E é isso, se inscreva para mais vídeos. Eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, um abraço do Rage e falou.